hoje eu vim gravar um vídeo super diferente pra vocês, que eu vim gravar uma playlist de músicas que marcaram a minha infância. Oh, meu Deus, tem muita música aqui que eu lembro da minha infância. Gente, eu fui caçando, eu fui achando um monte que eu lembrava, um monte. E olha quanto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 músicas eu tenho pra mostrar pra vocês. E faltou, tipo, mais umas 10, porque eu achei muita música. Faltou da Rihanna, faltou, gente, faltou da Demi, faltou da Selena, faltou de muita gente. Então, se vocês quiserem mais um vídeo pra me mostrar outras músicas, deixe seu like aí embaixo, tá bom? Bom, gente, então vamos começar, porque eu acho que esse vídeo vai ficar um pouquinho grande. A primeira música que me lembra muito é Single Ladies, da Beyoncé. Essa música marcou bastante, porque todo mundo queria aprender a coreografia. E lógico que eu não aprendi, porque é uma coreografia hiper difícil. Mas todo mundo queria aprender. Foi uma música que marcou 2010, 2009, esse tempo aí, 2011, né? Foi uma música que marcou, com certeza, e marca até hoje, porque a Beyoncé lacra, ela é maravilhosa. A próxima música é Ego. Foi uma música que marcou bastante, porque eu ia de perua pra escola e na perua sempre tocava essa música. Eu amo essa música, eu sou apaixonada por essa música. E ai, eu tenho que baixar no celular, porque ela é maravilhosa. Eu vou colocar aqui. Maravilhosa essa música, gente, eu amo. A próxima música é, gente, essa música só deve falar besteira, mas foi uma música que marcou. Quando eu escutei essa música, eu fiquei tipo, ai meu Deus, eu vou chorar. Ai meu Deus, eu vou chorar. Porque assim, eu tenho muita saudade de quando eu era menorzinha, de quando eu ia pra uma escola, da minha escola antiga. Saudades da minha professora, professora Laura Vanessa Goretti. Um beijo, eu amo todas vocês, eu lembro de todas. Eu lembro da minha professora do pré, gente. Eu lembro da minha professora do pré. Enfim. E, gente, foi uma, é uma música que, nossa, marcou, assim, porque eu ouvia muito. E é Sexy Shit, Sexy Chic, do David Guetta com o Akon. Todo mundo amava Akon. Akon e Neil. Como falar de música antiga sem falar do Akon e do Neil? Meu, arrasa. Yes, I can see ya. Cause every girl in here wanna be a. Oh, she's a diva. A próxima música também é do Akon e é Lonely. Lonely. Gente, essa música também é aquelas músicas que você escuta e bate a bad assim, você fala, ai meu, caramba, precisava bater essa bad. Então, essa música maravilhosa, escuta. A próxima música é Smack That com Akon e com Eminem. Gente, maravilhoso, maravilhoso mesmo. A próxima música é Miss Independent do Neil. Gente, maravilhosa. Eu lembro de muita coisa dessa música, da minha escola. Ai, gente, o Neil e o Akon naquela época era tipo... O Neil, o Akon, o Chris Brown, o Justin Bieber, era tipo os melhores cantores daquela época. Tipo, era top, entendeu? Eles estavam tipo aqui no auge da carreira. E, ai, maravilhosos. E agora o Justin Bieber tá mais no auge ainda, né? Vamos lá para a música Miss Independent. A próxima música é So Sick do Neil. Adoro. Uma música é Say Goodbye do Chris Brown. Gente, maravilhosa essa música. Ai, gente, que saudade, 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 saudade. Próxima música é Hey That I Love You, That I Love So. Ai meu Deus, da Rihanna com o Neil. Amo, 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 amo. I hate how my
Body, da Mariah Carey. É isso, amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pelos 18 mil. Vai ter uma coisa incrível nos 20 mil que eu estou preparando, hein? Muito obrigada mesmo. Amo muito vocês. Muito, muito, muito. Sabe que quando vocês precisarem de mim, eu sempre vou estar aqui pra ajudar vocês, amores. Muito obrigada mesmo. Vocês não estão sozinhos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!